Salve, salve, rapaziada! The Tone Busters aqui na Expo Music 2017. Estamos no stand da Wood, onde Pedro Silva, muito gentilmente, cedendo um minuto do tempo dele para mostrar o retorno da Wood agora com uma série de guitarras. Então, Pedro, vamos começar falando um pouquinho desse modelo de vocês, que é o Arpia. Fica à vontade. Essa guitarra é um lançamento agora nosso, né? Feito com corpo de cedro, todo em madeira brasileira, braço de cabreúva e escala de jacarandá. Normalmente a gente usa sets EMG, tá? Quando a gente parte para os sets passivos, eu prefiro usar sets da Malagoli. Mas normalmente a gente usa EMG, tá? Hardware sempre hipshot, tarraxa com trava, tá? Ponte hipshot US Contour. Nut Graphtec, né? E a customização dela é a pintura e a captação que você quiser. Normalmente esses sets EMG são, tem os timbres diferentes. Sim. Tudo. Aqui a gente tem a linha T-Rex, que é uma linha de réplicas estilizadas, né? São réplicas, mas normalmente com pinturas exóticas, pickguards exóticas e uns acabamentos um pouco diferentes. Também com madeira brasileira, tá? Braço também de cabreúva como a outra, tá? Você vê o tróculo é diferente e aqui aquela plaquinha que todo mundo joga fora, né? A gente já não tem e não tem o parafuso. E ali, finalizando essa linha T-Rex, a gente tem aqui as tele, que são feitas todas com madeiras exóticas de uma maneira um pouco diferente. A gente normalmente não pinta, né? A gente usa tampos, binding, baixo também de cabreúva, tá? Hardware hipshot. Essa ponte aqui é feita no Brasil, tá? A ponte Christian Bove, feita em Curitiba. Gostamos de usar EMG, mas também usamos outras captações. Esse hardware, por exemplo, ele tem banho de ouro 24, né? E os tampos são, esse aqui é de Imbuia, aquele ali é de Moira Catiara. Então, normalmente, são assim, todos em madeira brasileira. Então, muito legal ver que a Wood voltou com força total, já conhece há bastante tempo. Queria agradecer ao Pedro pelo tempo, pela disponibilidade. Foi um prazer, disponham sempre que quiserem. Onde é que a galera acha a Wood na internet? www.woodguitars.com.br. Vai cair na nossa página do Facebook. A gente ainda está fazendo o site, até porque isso aqui saiu recentemente, a gente tem que fotografar e tal. Então em breve a gente vai ter o site da Wood. Maravilha. Tá legal? The Tone Busters na Expo Music 2017.